O trabalho de pregação, ele foi construído com essa questão de poder trazer em pensamento o quão vazio a vida cotidiana nossa está. Eu pensei em trazer o aspecto religioso pela coisa da hipocrisia e desenvolvendo nele essa questão, a questão do sacrifício, do que é sacrifício. E se ele é tão válido assim? Eu escolhi esse espaço aqui devido a essa questão de claustrofobia que eu sinto em relação a várias coisas assim, na vida. Assim. Um aperto, uma forma de não conseguir expressar os pensamentos devido a alguns dogmas que foram impostos para nós. Assim, e tal. Que eu sou convidada para fazer parte de uma performance de outro artista. Me senti assim, muito lisonjeada com o convite, fiquei muito feliz. Grato. Foi uma experiência muito grande para mim, muito, muito forte, né? Tanto da performance em si, ela traz uma mensagem bem impactante, né? Bem agressiva e combina com a agressividade imposta pela sociedade, pelas religiões. E para mim, para minha experiência como artista, foi valioso demais, muito valioso.